Atlântico Norte, 37, 40 graus Norte, 25, 31 graus Oeste, 1600 km de Portugal continental. Aqui encontram-se 9 ilhas e alguns ilhéus de natureza vulcânica, o arquipélago dos Açores. O arquipélago localiza-se numa situação geotectónica designada junção tripla. Nesta região peculiar, onde o vulcanismo e a sismicidade são frequentes, dá-se o contacto de 3 das cerca de 15 placas tectónicas que dividem a camada superficial da Terra: a placa americana, a euroasiática e a africana. Esta é uma área onde existe uma série de estruturas tectónicas cuja dinâmica é responsável pela atividade sismovulcânica registada no arquipélago. Assim, a crista média atlântica, sismicamente ativa, corresponde a uma estrutura distensiva pura. De direção sensivelmente norte-sul, ela secciona a plataforma dos Açores, separando a placa americana das restantes placas. A crista média atlântica é uma dorsal oceânica, onde as placas se afastam uma da outra em resultado da injeção de material magmático na sua zona axial. Forma-se assim nova crosta terrestre, a expansão dos fundos oceânicos. Outra estrutura distensiva aqui existente é o chamado Rift da Terceira. Com uma direção noroeste-sueste e, portanto, oblíqua à crista média atlântica, o Rift é caracterizado por uma intensa atividade sismovulcânica. Além de apresentar vários alinhamentos, também é constituído por uma série de bacias separadas por cristas e maciços vulcânicos. A sul do arquipélago situa-se uma outra estrutura. De direção geral este-oeste, é a zona de fratura este dos Açores. Prolonga-se para leste e contacta com uma outra designada como Falha da Glória, que faz a separação entre as placas euroasiática e africana. Na região dos Açores, não existem estruturas tectónicas únicas ou suficientemente contínuas que permitam definir com exatidão a fronteira entre as placas africana e euroasiática. Parece mais existir, sim, uma larga faixa em que as tensões geradas entre as placas se acomodaram e geraram esta microplaca designada Plataforma dos Açores. O conjunto das ilhas açorianas representa a parte imersa desta plataforma. Um relevo submarino triangular com uma profundidade de cerca de 2 mil metros.